Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Karen Sayuri, eu sou analista do setor de varejo, telecomunicação e tech e hoje eu vou apresentar para vocês sobre o setor de vestuário e analisar um pouquinho mais sobre o setor e as empresas. Falando um pouco sobre o setor de vestuário ele é um setor pulverizado. Isso significa que as principais marcas desse setor, elas não possuem uma participação significativa no mercado. Se a gente pegar as três principais marcas, C&A, Guararapes e Renner, juntas elas detêm cerca de 18% do total de mercado. Além disso, o setor de vestuário, ele é um setor cíclico. Isso significa que quando a economia vai bem, esse setor vai bem. Quando a economia vai mal, esse setor vai mal. A consequência disso é que empresas com marcas sólidas e com boa performance operacional, elas conseguem ter maior vantagem competitiva para abocanhar mercado, em especial em tempos de crise, em que elas utilizam da sua posição favorecedora de escala para pegar aquelas pequenas empresas que foram prejudicadas por conta do seu pequeno tamanho. É importante salientar que o setor de vestuário, ele não vive só de roupa. Na verdade, as empresas de vestuário, elas têm uma parte importante que são as financeiras. Elas concedem crédito aos seus clientes, o que permite alavancar o número de vendas em suas lojas e é um meio pelo qual a empresa mantém uma relação de longo prazo com esses clientes. Obviamente que o investidor, ele não vai tomar sua decisão de investimento com base na análise apenas e exclusivamente dessas financeiras. Mas é importante analisar essas financeiras, principalmente em relação às suas políticas de concessão de crédito, para compor uma matriz de riscos e oportunidades que o investidor pode juntar na hora de tomar a decisão de investimento. O setor de vestuário, ele está passando por uma importante transformação, porque basicamente, como que funcionava a operação? As pessoas iam nas lojas físicas, rodavam as arárias, procuravam uma vestimenta que se adequasse aos seus gostos, experimentava e, eventualmente, levava para casa porque gostou dessa peça. Só que, por conta da pandemia, esse setor ele foi duramente afetado, não só porque afetou negativamente a economia, conforme eu falei anteriormente, se trata de um setor cíclico, mas também porque a pandemia impediu que o fluxo, que houvesse esse fluxo de pessoas nas lojas. Então, o que a gente viu foram as lojas Renner operando fechada, Marisa operando fechada. E o consumidor brasileiro, historicamente, foi um consumidor que sempre gostou de provar. Ele não gostava de consumir digital, ele precisava ter essa experiência de provar a vestimenta. E, portanto, na hora que veio a pandemia, poucas empresas do setor de vestuário operavam, tinham o digital como uma parcela significativa de suas vendas. Com a retomada da economia, a gente acredita que o processo digital, né, a corrida digital das empresas, ainda se perpetue, porque se trata de um comportamento de pós-pandemia. Para a gente ter uma noção de como que era a penetração do e-commerce nas vendas totais das principais companhias, a gente nota que, em média, elas tinham uma representatividade de cerca de 10% a 15%, com exceção ao Grupo Soma, que é um grupo de luxo. Apesar de estar inserido no setor de vestuário, a operação dele é relativamente diferente. Bom, falando um pouquinho mais sobre as principais empresas do setor, vamos começar com a Renner, que é a líder desse setor e também a nossa top pick. A Renner, ela foi fundada em 1965, na sede de Porto Alegre. Ela possui uma alta abrangência geográfica, com presença não só no território nacional, com cerca de 606 lojas e 4 centros de distribuição, mas também com operações internacionais na América Latina, nos países do Uruguai e da Argentina. São quatro as marcas que compõem o portfólio de varejo da Renner. A Renner, propriamente dita, que é a principal componente de receita da companhia. A marca Ashua, que é voltada para um segmento plus size. A marca Yukon, que é uma marca um pouco mais jovem. E a Camicado, que são de artigos domésticos. Em se tratando da parte financeira, a Renner é dona da Realize,
E essa Realize, ela é caracterizada por concessões de crédito um pouco mais cautelosas e ela não sobrecarrega a carteira com clientes mal pagantes, com clientes inadimplentes. Recentemente, as operações de varejo têm crescido na mesma proporção que a receita das financeiras. Falando um pouco mais do público-alvo, a Renner ela tem uma gama completa de clientes que vai desde a classe C+, até D-. E, historicamente, a Renner ela opera com margens elevadas. Isso é porque a companhia ela investe em inovação. E um dos exemplos que eu posso dar aqui é o caso da tecnologia das etiquetas inteligentes, que permite uma rápida gestão do estoque. O estoque, ele é uma variável muito importante quando a gente fala do setor de varejo, né? Porque é através do estoque que a empresa ela pode perder margem, através de uma série de dinâmicas promocionais, ou até mesmo não ter vendas, porque o estoque ele não é adequado às novas tendências de consumo daquele momento. A grande oportunidade das lojas Renner se encontra no fato de que a empresa, conforme já dito anteriormente, ela é consolidada, então ela tem uma facilidade de abocanhar mercado em tempos de pós-crise, que é o que a gente está vivendo agora, e recentemente ela fez uma captação de cerca de 4 bilhões de reais. E isso vai permitir que a Renner não só invista na formação de novos pontos de venda, mas também alavanque as suas operações no digital e possivelmente se consolide como uma das principais empresas atuantes nesse ramo, porque até então, como a gente viu, as empresas como Marisa, Guararapes, elas não têm uma posição ainda tão forte no digital. E além disso, com a economia voltando ao normal, né, a operação também se beneficia, porque haverá a volta do fluxo de pessoas nas 106 lojas que a companhia possui. Em se tratando da Marisa, a Marisa ela é recomendada para um investimento um pouco mais arrojado, um pouco mais arriscado. A empresa ela foi fundada em 1957, ela atualmente possui apenas operações no Brasil, com cerca de 344 lojas e 5 centros de distribuição. E ao longo da sua trajetória, ela foi construindo uma relação principalmente com a mulher brasileira, tanto é que seu slogan é de mulher para mulher, Marisa. Recentemente, a companhia passou por uma reestruturação das suas operações no varejo, mas também na parte financeira, e a antiga Saks virou a MBank para facilitar não só as questões societárias, mas também para mostrar que a companhia está bem posicionada nas novas tendências relacionadas às fintechs, que é caracterizada pela formação das carteiras digitais. O público-alvo da Marisa, e aí está a grande questão por ser um investimento do tipo arrojado, se concentra na classe C e D, que são classes bem voláteis à economia. Então, se a economia vai mal, a classe C e D vai pior ainda. Se a classe C e D vai pior ainda, o consumo nas lojas da Marisa, ele acaba sendo um pouco mais impactado. E ainda mais com os efeitos da pandemia, que restringiu a operação nas lojas físicas. Só que, por se tratar de um investimento arrojado, ele tem também um possível alto retorno se a economia der certo. Isso ocorre porque a Marisa, antes de 2017, ela estava adotando uma política de redução de custo. E nessa política de redução de custo, ela adicionou um catálogo nas suas lojas de baixo senso de moda, que não culminou em vendas. Então, o preço acabou sendo muito descontado já nesse período. Em 2017, foi eleito um novo CEO para dar toda a reestruturação da marca, para corrigir essas falhas de política do varejo. E essa reestruturação só começou a apresentar resultados em 2019. Só que quando a Marisa estava se recuperando, veio a pandemia, afetou a economia e afetou a operação nas lojas físicas. Só que com a maior flexibilização social, com a retomada da economia, a Marisa, ela tende a ser beneficiada positivamente e essas políticas de reestruturação que foram feitas lá no passado podem começar a mostrar resultado.
E já nesse ano de 2021, a Marisa, ela fez uma reestruturação também da sua financeira, que também pode mostrar esse resultado. No entanto, se as condições da economia e da pandemia piorarem com outro lockdown, as operações da Marisa podem ser ainda mais prejudicadas. E como ela não está com uma posição tão saudável de endividamento, ela corre um sério risco de ter dificuldade de sanar as suas obrigações financeiras. Em relação à Guararapes, a Guararapes ela é um grupo donas da famosa marca Riachuelo. Ela tem cerca de 70 anos de tradição e é um grupo que opera nacionalmente, tendo sido surgido na região de Recife, em Pernambuco. Possui 330 lojas e 3 centros de distribuição. E além da parte do varejo e da financeira, ela também é proprietária da Midway Mall. A gente tem uma grande cautela com o papel da Guararapes nesse exato momento, porque apesar da companhia ela está mostrando que ela está encaminhando em direção a uma busca por tecnologia, né, com a adoção das etiquetas inteligentes que a Renner já tem, com a formação do Super App, a gente tem uma certa cautela em relação à financeira dessa companhia, porque ela tem crescido mais rápido que as operações de varejo e a empresa tem sobrecarregado a carteira de crédito com maus pagantes. Então, é preciso ficar atento aos índices de inadimplência que a companhia vai continuar reportando nos próximos trimestres. Bom, pessoal, chegamos à nossa última companhia de vestuário, que é o Grupo Soma. O Grupo Soma, apesar de estar inserido no setor de vestuário, ele tem uma operação um pouco mais diferente das demais companhias que a gente viu até agora, porque ela é uma empresa de luxo. O Grupo Soma ele faz parte das novatas que entraram na Bolsa recentemente, abrindo seu capital no ano de 2020. E a sua história ela começou em 2010, quando as marcas Farm e Animale elas se uniram. E atualmente eles operam tanto nacionalmente com mais de 260 lojas e 9 centros de distribuição, mas também conseguem ter operações internacionais a partir da marca Farm. O grande destaque da companhia é essa operação no digital. Então, as companhias mais tradicionais, como Guararapes, Renner, Marisa, elas têm uma participação no digital entre 10% a 15%, só que o Grupo Soma ele consegue ter uma participação de cerca de 45% do digital nas vendas totais. O principal ativo do grupo são as suas marcas, porque por ser uma empresa de luxo, eles acabam criando marcas que geram desejo nas classes, fazendo com que os clientes paguem muito mais por uma peça de vestuário, né? E entre os estilistas que compõem o portfólio de marca do Grupo Soma, a gente tem a famosa Cris Barros, a Nativosa, e além de outras marcas conhecidas como Foxton, Fábula, Off Premium. E, recentemente, o Grupo Soma ele abalou as estruturas do mercado de varejo, porque no ano de 2021 ele fez uma das maiores aquisições da história, que foi a compra de 140 anos de tradição. Estou falando do Grupo Hering. E nessa compra, o grupo ele conseguiu aumentar em cerca de 3,8 vezes o mercado endereçável, porque até então ele focava na classe A e B, que são as classes que têm disposição e têm propensão a pagar por produtos de luxo. O grupo ele tem um grande desafio, né? Porque o retorno vai vir da reestruturação da Hering. E além disso, a gente tem uma visão um pouco pessimista da Hering, porque ao contrário das outras varejistas, 75% das suas vendas vêm de canais multimarcas e franquias, que são canais que têm uma certa independência de administrativa, mas que são mais voláteis à economia. Então, antes o Grupo Soma tinha uma certa resiliência por focar na classe A e B. Agora ele está exposto a uma maior oscilação econômica. A gente acredita, atualmente a gente está recomendando manter a posição desse grupo, porque a gente não sabe os desafios que vai vir para frente em relação à reestruturação da Hering.
Se eles conseguirem reestruturar a Hering, tornar a Hering uma marca de desejo, realmente vai ter um alto retorno. Mas se não conseguir, também é provável que as ações elas caiam desse grupo. Chegamos ao fim da nossa apresentação do setor de vestuário e caso você tenha dúvidas, acompanhe nesses relatórios da Genial Analisa, que está disponível para vocês na plataforma. Obrigada!